Um grande amor é um sonho que deu certo, é uma fonte no deserto, é o fim da solidão. Um grande amor muda o rumo do destino, faz um homem ser menino e seguir o coração. Um grande amor escreve certo em linha torta, é a chave que abre a porta e deixa entrar a emoção. Literatura Amada, como prometemos, você vai conhecer a linha de móveis, essa maravilhosa loja que está com exclusividade apoiando o espaço literário Jorge Mato. Aqui você vai encontrar móveis com estilo, bom gosto e de qualidade. Você vai conhecer agora, nesse momento, esse showroom. Um grande amor é um sonho que deu certo, é uma fonte no deserto, é o fim da solidão. Um grande amor muda o rumo do destino, faz um homem ser menino e seguir o coração. Um grande amor escreve certo em linha torta, é a chave que abre a porta e deixa entrar a emoção. Um grande amor é um filme sempre em cartaz. Um grande amor. E assim delamos um laço de amor para a literatura brasileira. Cozinhas Delano, servindo a sua família todo o amor e carinho. Classe, estilo e kit de qualidade. Tudo isso você encontra nos móveis da Delano. Dá uma passadinha na loja, o endereço do site está aí na sua tela e venha conhecer essa infinidade de móveis, né? Maravilhosos, né? Das cozinhas Delano, da fábrica Delano. Enfim, esse micro-ondas aqui maravilhoso, enfim, cozinhas Delano, servindo a família. Lidador, a grife do sabor. Servindo a família carioca com todo o amor e carinho. Zelando pelos seus momentos felizes e suas conquistas e vitórias. Somente o Lidador, uma grife especial, com 81 anos de sucesso. Zelando pelo seu sucesso. Lidador trabalha. E quem entende de sucesso, trabalha. Lidador, com um laço de amor servindo você. Lidador, servindo a família carioca. Rua da Assembleia. Enfim, vamos hoje anunciar, né, a nossa novela Perfeita de Deus e Amor. Né? Estou aqui na Livraria de Expressões. Como a novela Perfeita de Deus e Amor, ela é baseada nos segmentos filosóficos e intelectuais dos meus livros, são 5 volumes, né, de uma obra só, Perfeita de Deus e Amor. E claro, com as mensagens de amor de Paulo Coelho. Então a novela realmente é muito bonita, ela vai entrar no ar amanhã ainda, na telinha do seu computador. E é uma novela cheia de laços de amor, é uma novela que conta a história do perfumista Charles e da sua amada esposa Pamela. É uma novela cheia de amor mesmo, sabe? Inclusive ela foi, já inspirou muitos cantores a fazer muitas músicas através dessa minha obra. Uma delas, não me falha a memória agora, é aquela música que tá tocando aí direto nas rádios, como é que é? Letra, música, melodia, enfim, é tudo completo. O amor é mais do que eu pensei, é mais do que eu sonhava, e este amor que eu tanto esperava, só encontrei em você. O nosso, a força desse amor dá pra ser contida, marcante. Só uma vez na vida, diferente da paixão, o amor é um sentimento, está acima da razão e do passado tempo. O nosso amor, sabe? Então é forte nosso pensamento, é
é forte, é um amor que traz a paz e a calma. Enfim, é uma história de amor que você vai conferir. Amanhã, aí na telinha do seu computador, Charles e Pamela, uma relação de amor quase perfeita. Aí, para você. E também, agora eu lembrei, lembra daquele filme Ghost, que foi feito pela Demi Moore, trabalhou nesse filme a Demi Moore e Patrick Swayze. E aí eu lembrei agora daquele que ele cantava aquela música para ela, até ele cantava. Antiano de Manager, Wait For Me, Wait For Me, Espere Por Mim, né? Wait For Me, Espere Por Mim. Eu tô lembrando, deixa eu ver se eu consigo lembrar um pedacinho da música. Oh my love, my darling, I hunger for your touch. Along the long time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Oh, you is still mine, I need your love, I need your love. Godspeed your love to me, wait for me. Olha, essa música é realmente maravilhosa. Então, ela lembra, né, Ghost, né, Unchanged Melody. E Ghost quer dizer do outro lado da vida. E essa história que vocês vão conhecer aí na telinha do seu computador, a história, né, a novela perfeita de Deus e Amor, onde esses personagens vivem em sintonia com o amor e em sintonia com a natureza. E eles vão passar essa mensagem de amor, de esperança, sim, que nós podemos, né, ter muita esperança num mundo melhor, numa sociedade muito mais inteira, muito mais feliz. Então, amanhã vamos assistir todos juntos, né? O primeiro capítulo da novela que vai salvar o planeta, né? E que vai levar muitos laços de amor para você. Até lá, se Deus quiser, Ele há de querer. Até lá.